Hoje de manhã saí de casa, fui pregar sua palavra santa. Vi um jovem com semblante muito triste. Eu cheguei pra ele e disse: Jesus te ama. Ele começou a chorar. Ele ouviu a voz de Deus. Ele disse para mim: tem algo diferente dentro de mim. Tem algo diferente dentro de mim. Jesus quer mudar a sua vida. Ele quer entrar no seu coração. Ele está batendo na porta do seu coração. Deixa ele entrar. Jesus Cristo. Abre o coração mais uma vez. Abre o coração mais uma vez. Mais uma vez.